Que é isso aí, Carol? Lenço? Pra passar na onde? Pra que que eu uso o lenço, Carol? Pra que eu uso o lenço? Passar na onde? Aonde que você vai passar isso? Onde que você vai passar? No rosto? Ah, no rosto. Limpou o rosto do pai. Pronto, pronto, tá bom. Tá bom. Ai. Vai limpar meu rosto? Obrigado. Não, tem que jogar fora. Não, outro não. Não, não vai ficar usando não, filha. Não. Não, não pode. Eu sei que é sua, mas não pode ficar usando não. Carolina. Não, senhora. Carol. Não, você já pegou um. Não vai pegar mais pra brincar, não. Carolina. Não é pra pegar, amor. Isso aí é pra quando for trocar a sua fralda. Pra limpar o seu bumbum. Essa é a minha? É, sua. Não, é o papai. Pra limpar o seu bumbum. Não é para pegar mais, Carol. Carol, eu falei não. Carolina. Não vai limpar meu rosto. Já limpou meu rosto. Você já limpou meu rosto. Não, mais um não. O que você vai fazer? Vai limpar o quê? Rosto de quem? Pronto. Tá limpo? Tá cheiroso? Cheira pra ver se tá cheiroso. Tá bom. Cheira. Cheira pra ver se tá cheiroso. Tá cheiroso? Tá? É, não, não quero mais, não. Tá bom. Já tá limpo. Tá bom. Tá bom, filha. Chega. Carol, Carol, você vai machucar o papai. Pronto. Já limpou. Joga no lixo agora. É.